meta da intro não pegou o like que eu pedi. Mas suave, vou fazer esse vídeo aqui. Na verdade já fiz, então fique com o vídeo. Sentem uma aqui, por favor. Cauã perdeu. Por favor. Aí. Sentamos. Eu não acredito. Like aí pra nós, pra comprar o pão de cada dia. Por favor, cara, deixa o like aí, se inscreva no canal, se não for inscrito. E é isso, falou. Por favor, deixa o like, tá pra você.